Só vou postar no Plan BR lá. Fala com essa PJ também. Aquele povo de São Paulo é dose. Racha desses zoom, entre aspas, sem BJ. Ai, meu Deus. De tênis. De tênis. É assim? De tênis. Opa!
I'm gonna go to the hospital.
B. Caralho. Vai ser jogo. Você aguenta 10 singles e 10 doubles? Claro que aguenta. Aguenta sim. Agora vai começar esse troço aí. Vamos lá, gente. Vamos fazer esse pessoal jogar aí. Eles estão reclamando de 10 singles e 10 doubles. Mas nem assim não. Murilo Player 1. Vamos ver que aqui eles não têm direito de nada, não. Tá bom, sai daí. Quem vai escolher as músicas vai ser eu, o Gabiru e o Renan. Eu e o Gabiru? Eu, o Gabiru. E Renan. Eu achei que era pra tua cara aqui, eu tô vendo. Você quebra isso aqui? Pera aí. Aí, ó. A gente vai escolher as músicas pra esses viados jogar aí. Vamos ver o que vai acontecer. Tem alguém assistindo essa parada? Tem eu. Claro que tem, Renan. Cadê? Tem 8 pessoas. Ai, gente! Galera, vamos lá então. Primeira música, vamos ver aqui. O que vocês estão afim de jogar, gente? Vamos começar com um. Que um? É você. Um 19zinho? Não, vocês olham pra nossa cara quando eu falo. 19zinho, sabe? Vamos lá, o Renan vai escolher um 19 aí pra eles. Eu, Gabiru e Renan. Se eu jogar um 25 de soco aí, não joga. All tunes. First to first, rebirth to practice, C to zero. Ah, já que é comentário, Pra começar leve, uma que não disse meu 20. Graças a Deus, sem BJ. Quero ver isso aí. Descalço! Pô, sério, tem um cara bom sem BJ. Vamos lá, gente. Eu não sei, mas eu vou. IMDM, porra! Cara, acha aí, né? Melhor que o isso aí é óbvio que é melhor que eu. Se você não tivesse perdido no final aí, era assim. Oi, caralho, 277. 2771. E o outro 8B fez S. S de estúpido. Estúpida. Então tá, vamos ver outra música aí. Vai lá pra... Vai pra NX aí. NX A, minha vez escolher. Vamos na mesma pegada. Eu escolhi o que exatamente. Aqui na X1. Aqui na X1. X1 aqui na X1. Isso. X1 na X1. Nossa, essa música. Se deu um risco.
mais. A 20 é a 27. O 21 é muito feio, cara. É a 20. O 21 é tosco. O 21 é aquele daquele vídeo do cara. O 21 é do Jack no meio do... Sim! Exato, do Lázaro. Já tem o S na 21. Com aquele traço. Então vamos. Já deu já? Doido. Você é louco. Você é maluco. YouTube. Vamos lá. YouTube. Esse troço. Vai lá, Renan, sua vez de escolher uma musiquinha aí. Renan com H. Renan com H? É. É. Renan. Deu pau no Step F2 aqui, essa merda. Você pode botar ela, não fixo, mas tipo. É, eu sempre deixo rodando, alguém bota não, fixo. Rodando, fui eu que deixei. Ele só vai pegar com o. Ô, porra! Ô, porra! Fui eu? Senão assim ele pega duas vezes na passada. E sempre alguém trava isso, sempre? Não, pera, então não foi tudo. Não foi? Não sei, não. Vácuo. Não, o IA. S23 ou 1? Acho que é o 21. Não, não. Que não, não. S21. Bagulho lá. Ah, o sangue final. Quanto mais bagulho desse, é melhor, eu acho. Tá voltando, Step 2. Rapidamente. Não tem bagulho, é nada estranho lá. Brackets é tipo quebras, né? É, né? E aí? Fica bracket. Ok. Bracket? Ou é uma abreviação de alguma palavra só, de que não seja. Assim. Aí, vai lá. Você sabe a tradução de bracket? Então é tipo brackets. Breaks. Isso é tipo breaks. É de pedaço de coisa, né? Eu não sei. Mas a little piece of bracket.
Vai lá, sem perfil, vamos lá. Fiesta, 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 lá, vácuo. Aí, Luquinhas. Chega mais. Vamos ver se fudendo. Não deixa ele no vácuo, não, hein? Ah, ah, ei, vamos lá. Errou. Cara, tá 1-1. Foram duas músicas até agora. Daqui a pouco eu mostro a planilha. Não, essa é terceira. Vitória. Caralho, igual. Murilo, mais uma vitóriazinha. Deixa eu colocar aqui na planilha. Velho, entendi que começo, que eu falei ali. Não entendi que começo. Deu lag. É, deve ter dado lag mental com a primeira. Tá sim, então, agora. Vamos ver outra música então. Valeu. É, também deve fazer uma escada. Eu tinha que ter uma tira escada também. Caralho, escada. Vamos seguir a linha. Liner 22 pra seguir, né? Nossa, não lembro quantos meses eu tenho nessa. Ô, Gabriel, eu tenho muitos. Eu tenho muitos. Com certeza, eu tenho muitos. Gabriel, bota um deixa. Gabriel. Oi. Fala. Calma, Gabriel. Posso escolher uma também? Boa, acho que eu tô com deixa. Sugestão a gente aceita. Você tá bem lá, muito bom. Não, a sugestão a gente aceita agora, tu escolhe. Ah, é? Vai dar uma banha lá no... Bebendo aguinha, isso aí. Se hidratando. Hidratoso. Pô, que filme hidratoso. Quero ver, bom, será que eles fazem um SDM? 80% do corpo é água, então. Sai SDM tá aí? Então. Nossa, eu dei, deve ter. Torceu muito. Sai uma garrafa de 600.
Vamos! Vamos! Vamos aí, caralho, porra! Vamos ver? Vamos lá! Próxima música. Agora tá 3-1 pro Murilo. Vai, Renan! Calma, cara, a próxima música vai ser bombástica. Ah, você tá olhando o celular. Já adivinhei, já tem graça. Né? É. Bombaiá 525. Tem isso. Preocupação, cara. Tem isso. É, tipo aquela roda de show. Juju. De hoje é Jojo total. Que cansado que é? Fiesta e é, porque também não é tanta coisa assim. World Music. Já leio um flash agora. Fiesta. Fiesta 2. World Music. Você não sabe que música, não? Eu acho que tá com o Sai com mais tem rush em 16ª. Tô morto, né? Fala. Iggy. Original tune. Cara, eu lembro. 6 rush. 30? 30? 6 rush já acabou. Boa. Ah, 30? Quê? 21. Foi escolhida a Windmill. 30. O quê? Windmill. 5 ou 21. 2 25, acho que sei lá. 2,5. Eu jogo 2,5 lá na minha mão. É, aqui você joga um. Com tênis. Não, se tiver rápido, devagar, vocês voltam. É, se a gente entrar em consenso logo no início, a gente volta. Até o cara assim, camelando do combo, o outro com combo, assim. Não, volta! Errei aqui, tipo, depois de eu disse. É o quê? Whoa!
vocês. Foi empate, sim. Nossa, eu dei um molaço, velho. Eu fui muito lento. Você não saiu lá na frente. Não, você tá com ela. Caralho, velho. Eu pensei no final, vou tentar fazer pouco great, né? Pra ver se ajuda. Eu ainda fiz muito mais. Boa, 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 gente. Puta merda. E aí, Gabriel, como é que vai nela? É, eu tive um B, né? Ele não vai. Como é que vai nela, mano? Vou mostrar aqui pro pessoal como é que tá a pontuação enquanto eu escolho a música. Vamos ver então. Tá, tá. Tô inteiro pra caralho, hein? Só. Solteiro. Socado. É uma troca de essa. Socado, senhor. Ficam quietos aí, vocês não podem escolher nada. Paradox 21. Certeza vai ter alguma coisa que eu não vou dar essa graça. Ah, acho que não dou essa. Pô, que vídeo é aquele que eu fiz da Paradox? Eu não sei o que eu fiz. Vai na 23. Nossa, mas você é o turnout da Paradox. Essa disputa foi boa também. Bico não, só falta um. 7. Caralho, um bis! Caralho, hein? Um bis! Contra 3 bis! Manda um beijo pro Arthur, tá? Valeu, Arthur! É nóis, velho! Finalzinho, velho! Isso aí, então, até agora tá em 4 contra 2, então.
Beijo, Arthur. Caralho, olha, temos 21 pessoas assistindo. Valeu todo mundo que tá aí prestigiando a gente. É o pico de pessoas da minha live até hoje aí, da nossa live. Valeu, gente. Cara, o Gabi Grupa é a melhor pessoa. Você fica quieto na sua aí, velho. Olha aqui, ó, Simon. Bom, Renan. Renan vai escolher agora a próxima. Sétima música do Racha. São 20 músicas, eu quero ver eles aguentarem. Só 20. Pode deixar, Bruno. Vamos fazer mais, cara. Quando tiver a galera, vou fazer isso, é massa. Você viu jogando aquele dia? Você acha que vai? Vou contar um segredo pra vocês aqui. A Wii X vai ser no... Você escutou? Murilo escutou? Droga. Não escutou não, beleza. Chamar minha atenção é muito difícil. Talvez sabe. 2x? É 2x? Nem tinha visto que era isso. Porra, FA. FA 2x. 23. Nossa, eu preciso de uma. Vou começar a rezar agora. Aquele aperto de mão. Se eu ganhar, tá ligado? Soldado irmão indo pra guerra. É, tipo isso. Vou morrer, tá bom? Vou morrer, vai não. Mas pessoa de São Paulo, cara, só que só, sei lá. Para de usar cá aí, cara. Usar a cor, hein? Essa é que pesada, velho. Não, você tem que ser muito burro pra soltar essa cor. Você tem que provocar aqui. Para de falar, joga. Jairo, campeonato pela live? Como assim, Pedro? Onde é campeonato? Olha o XP recuperando. Vamos, Murilo. Vai, Murilo, caralho. É. Acho que o XP virou. Virou. Olha o Drend aí! Oh, caralho, velho! Ai, acho que eu devia não! Quase, hein? É, bom. Uma das waves. Caralho, foi muito próximo. Uma das waves eu fiquei só assim. Foi muito próximo, vou mostrar aqui, galera, como é que tá até agora. Olha só. Tava morrendo. Eu ia a stream do começo. Usar a cidade, não! Agora eu vou esperar vocês descansarem. Usar cor, né, Tiago? Pô, não precisa. Usar o quê, né? Usar K conta muito. Usar o quê? É, eu sei o que é isso. Vou escolher um descanso pra eles aqui. Jay Music. A única chance que eu tinha foi nada. Sei lá. Acho que eles precisam descansar um pouquinho.
tá precisando descansar um pouquinho. Imprint single 20. Essa é boa pra descansar, né? Pois é, cara, tá atrasado um pouco e eu não manjo muito de conseguir arrumar isso aí não, velho. Foi mal. Falta pessoas para ajudar aqui a configuração do stream. Bora. Vamos, Murilo! Sinkioma, OBS Studio. Muito bem, levanta a mão, gente. Vai ter que repetir. É, o áudio é da câmera, cara. Eu não peguei da captura direto, não. Dá mó mão pra fazer aqui, eu deixei assim. Cara, eu acho que a sincronia aqui dá mais ao notebook que não tá aguentando direito, eu acho. Às vezes fica bom, às vezes fica ruim. Nossa, pode levar aqui. 4, 5, 2, 7. Ah, 8B ramelou, fez misa? 3, 9, 5, 8. Murilo morreu aí, ó. Murilo fuzarcou. Renan, próxima música. Então o racha tá 5-3. Nossa, eu joguei a música. Falta dois singles então aí, né? Vamos lá, falta dois singles. Se eu chegar no double, acendeu a reserva. Vai chegar no double, tipo, 10-3. Pra ser. É só tu que cansa, não. 3 semanas jogando, filho. Sem jogar, ficar sem jogar. Cara, o cara não perde. Eita porra, Bimera! O Renan tá sério. Agora eu quero ver.
Coloquei o offset aqui, Kelma. Vê se melhorou aí. Saca, não vou escrever essa música, né? Fiquei descansado. Então a gente. Não, senhor. Bora. Um abraço. Assim, então eu tô só aqui nesse. Descansado, não ganha. Que coisa boa! Sabe, que bonitinho! I know that feel, bro! I know that feel, bro! Ô meu, é só drill, cara, então. Ah, só! Só drill! Só uns 4 minutos. 2 horas de drill, é. Só drill. Virando. Mira cocão! É, mira cocão! Checar de novo que é uma sobre essas merda. Aqui, ó, configurei aqui, tá certo. Aí o Murilo ganhou mais um, então 7581. Perdeu um na final, só com um. Deixa eu vencar, cara. Vem cá, tá só com a. Ah, o que me salvou foi as ondas, que eu chutei e peguei. Não sei se pegou, mas eu tá, agora vamos pra a última do single. Eu perdi, quebrei. 6-3 pro Murilo. Deixa eu escolher a última pra eles aqui então. Desses 6, mais a metade foi por menos de 1000 pontos, tá ligado? Uma última música, mas... Nossa! Eu que 9, 3, os dois, e daí o meu deu 7, o dele deu 1, né? É, tipo... O meu deu 7 mil, o dele deu 1. Finalzinho, né? Tomei 2 mil, você deu 1. 2 mil e um da Y. Tipo, foi mais precisando pra tem que ver que depende da parte que você... Oi? Desculpe. Não, calma lá. É a última música legal, né? É. Tem o double pra jogar ainda, eu quero ver se jogar legal no double. Eu não posso opinar, mas eu devo ser sincero que você foi humilde agora. Sim, né? A última assim você dá uma música pra fazer essa e cansar. Eu sou legal, gente. Além de juiz, é amigo, né? É. Não, Renan não, tá ligado? É, porque sabe que vocês vão se cobrar dele. Renan não, né? Foi o Fernando Pimenta. É,
Resolvendo o demo. Eu nunca tirei. É só você esfregar o pé, é verdade. É só esfregar tudo que dá. É, esfrega minha mão, toca. Nem cansei. Eu não, se eu não cansei, Deus, vocês não tem direito de cansar. Eu fiz 38 miss, mas olha. Porra, é, meu. Um dia bom, que bom, velho. É, um dia bom. É pra eles descansar, cara. Eu quero ver o double. Quero ver o double. Nem fudeu. Ah, todo mundo criticando as coisas do Gabriel. É. Tá pensando pra esse lado, tá certo. Cara. É, tão torcendo pro Everton aqui. Uma coisa, quem ganhar agora, tipo... Ganha... Um vencedor pro single e outro pro double pode ser o mesmo, mas somado. Somado tudo. Você entendeu o que eu já peguei? Eu comecei por esse log. Olha o pet mágico aí, ó. Esse é o pet do sul dos caras. Tô zoando, velho. Não leve a mão. É Step F2. Se você errar, eu bloqueio agora, vocês dois. Não, de agora. O Arthur não está jogando em Osasco. Ô, caralho! É, isso aí. É, eu peguei o lado errado. Essa música foi só zoeira, né? Pelo visto. Foi só pra ter emoção. Foi só pra ter emoção. Aí, 8B, passou a rola. Acabou sim, mano. Agora é double. 6 ao quê? Nossa, 6 a 4. 6 a... Nossa, o Tupi deu 13, cara. Eu perdi o... Tipo, você um direito e esquerda. Long e muito. Não, era tipo direito e esquerda. Cara, meu. Chegou mais gente aqui na casa agora, mais pessoas. Sério, meu? Peguei seu nome. Oiê! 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 É. Qual é o primeiro double? Quem vai jogar o primeiro double? Fez splash quando você. Quem vai jogar o primeiro double? Ó, um joga assim, o primeiro, o outro passa assim, troca, o outro começa a dar uma pausa. Então vamos lá, gente. Caralho, paradoxo de 28. Vou matar a galera. É isso que eu falei, tipo assim. Estão discutindo regras aqui. Não,
caixa com fusagem? Tá, peraí. Vocês querem fazer isso? Joga frio e morre. É tipo isso. Ô, velho, tem que ir 1-1. Joga. Aí. Os dois pediu ímpar? Os dois deram? Não, eu ganhei. Ó! Você quer jogar primeiro ou depois? Eu vou jogar primeiro. Vai lá. O 8B vai começar então aí agora. Caralho, o Renan escolheu Dawn of the Apocalypse. HJ! Põe VJ aí. VGA1. Sem barras, cara. Aqui, VJ! Eu não aguento mais. Sem VJ, cara. Sério? Não, eu cheguei lá. Não, eu tô perto de machucado. Esse machucado que tava sem barra. É, porque ele tava jogando sem barra. Vamos lá então, 8B. Porque eu ia fazer o que falou. Exato. Melhores arguments, cara. Eu falei, tem sentido. É, Tubi. É, velho, depois vai.
fazer o Gabriel jogar Helix duas vezes. Bem foda. Vamos fazer essa aí, cara. Vai lá, Murilo. Agora vai o Murilo. Badland ou 24? Sugestão. Nossa! Eu não sei nem como é, não. Seu mesmo foi dois. Eu não tô escolhendo. É verdade, eu nem pensei nisso. Não, eu tô jogando. Caiu de merda. Não, não. Da festa. Vamos lá, Murilo. Eu tô sozinho, mano. Torcendo pro cara que tá tendo contra ele. Vai. Boa! Musiquinha pra eles. Vou mostrar aqui como é que tá a pontuação. Vamos lá com Just Hold On, Double 22. Gabriel! Quanto aí? 22. 22? Muito bem, vamos lá, 8B vai jogar. Não quero uma nota 21, não. Não, não aguenta 22. Cara, é progressivo. Ô, Gabiru, se eu te reparo, depois é tu. É eu. Amanhã eu e o Gabriel vamos fazer um racha, vamos transmitir também. Ah, se você quer. Quem vai fazer racha? Máximo 5. Ó, máximo 5. Ó, eu! Aí, amanhã eu posso contar. Ó, hoje. Cara, eu também vou trabalhar. Ô, Ju! Eu sou a mesma, moleque! Essa é a mesma coisa que vai ser. Ué, essa é a mesma.
Segura! Cara, aí a porra, eu tô na sua, lá deu 3 gols. Não, tá na boa. Eu ainda errei. Eu não visão da 3 gols. Eu ainda errei. Eu sei que é 9. Aí é empate técnico. Empate técnico. 9, 6, 5, 9. Até agora tá certo. Vamos lá, agora o Murilo. Calma lá, gente. Vai ter música legal. Sem beijada. Meu cu, caralho! Será que deu Murilo? Porra, 2 mis! Porra, 2 mis, velho! Ai, minha cara, semana só tomando. Agora pra ganhar, precisa pegar todo mundo no final. Semana você jogar. Puta! Vai lá, o Renan! Uma fase agora, que é pra aquecer o coração. Também, né? Ah, eu. Vai então. Eu fiquei 2 semanas sem jogar e não.
dá umas paradas e volta pra... Pode colocar aí mesmo? Não conheço, não. Vou cancelar o meu carro. Galera, minha gente vai falar qual que é. Qual o nível que ela é? Red. All. Remix. Tô pensando agora. A quinta e a sexta eu vou jogar duas pra não. Não, vai falar uma bala. Ah, eu tô bem, divirta. Agora vocês foram uma 2007 jogada de treinada. Vou escolher a Bedla depois, então, Arthur, Marcela. O chat da nossa live de 4x4. Sem querer mesmo.
69 e o Murilo fez 69. 69? Eu perdi de menos 1 milhão? Não, tô perdendo. Não. Deu Murilo de novo, então. Eu fiz 69, então eu perdi por menos de 1 milhão de reais. Eu fiz 69. Ah, tá. Tô feliz por isso. Mas a gente tava indignado. Que? Mais de 1 milhão? Né? Mais de 8 mil? Mais de 8 mil? Mas dá 8 mil com 9 mil. Acabou? Não, só foram 4. Mais um. Foi a terceira ou foi a quarta? Vamos lá, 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 vamos lá,
Atrás do PPM é muito mais foda mesmo. Meu, espero que tenha sido. Atrás do PPM é muito mais legal que aliás. Por que escolher? Eu vou comentar, tá doido? Por favor, olha aí pra caralho. Você já notou a escolha mesmo? Já. Já tratei, já polemizei. Que absurdo. AB. Um AB surdo. Não, é OB surdo. Quando você olha a música, eles não querem. Não quer, mano. Quer, não. Vai lá, se vira aí. Foi a pessoa que tem. Só o quarto, mano. Velho do céu, o que foi isso? Não sou eu, o long eu garanti. O long é. Então, boa. Você tirou o long, você já ganhou. Eu não acho que perdeu a graça, né? Eu acho que. Yeah, I don't care. Foi tipo 1.400 a máscara. Deu Murilo de novo. Aí, vamos ver.
como é que tá aí. Tem agora as pontuações. Agora eu vou colocar uma pra descansar. Quantos meses eu fiz? Ah! Agora vamos lá ver o que, que o Murilo faz. Quem é que tá vendo lá? Ah! Vamos saber. O Ibope tá maior que o duplo. O Ibope tá maior que o duplo. Vamos lá, vamos lá! O Ibope
Agora o Murilo, pra conseguir ganhar dele nessa aí, vai ter que ralar. Ah, vai dar. Ah, ele fez combão. O FB fez um combo grande. Já estão cansados, né? Jogaram já. Essa é a 15ª música seguida. Tô só escolhendo música, velho. X1 é só dos dois. Pegou atrasado. Vamos ver o que que deu. Agora deu muito bem. Muito bem, levou essa então. Ganhei um double. Agora assim, como é difícil, eu tô bagaceado. Faltam 5 músicas. Agora vai inverter a ordem. O Murilo vai começar jogando. Vou dar um tempinho de 1 minuto pra ele descansar. Melhor momento. Ótima hora pra inverter a hora. Agora eu vou botar uma fácil aqui. Show do intervalo. Pode descansar, só vou colocar aqui pra você já sofrer. Não, show do intervalo. Sofrer por antecipação. Vai jogar? O Renan. O Renan vai jogar uma música aí, gente, porque ele quer aparecer. Quem quer aparecer? Pega a câmera. É, lá em cima. Remix. Ó, vocês tudo pegam no meu? Cu. Pega no meu? É mais pau do que cu. Full song. K-pop. É aquele que você ensinou. First to third. Vou dar uma pausa só de uma música que o Renan vai jogar aí. K-pop. Vou dar a música dele e já vamos pra próximo double. Ah, é o
Alguém tem sugestão de uma Double 21, 22 aí pra eles jogarem, tipo, não tão pesado, né? Depois a gente arregaça. Ah, mas eu acho que a Rock the House é meio sem graça, né, velho? Queria uma com corridas legais. Pai, acho mais, né, velho? Gostei! God Mode! Se não me encostar. God Mode, vai rolar. Se passa, sai voando e dorme. Então vamos lá. Murilo descansou. Nossa, Murilo descansou bem. Murilo descansou, tá chutando ou acomodando na escada. Yeah, I know you can! Descansar aí, ó. Putz, o chama o quê? Nossa, descansar. O bagulho parece uma gargoyle de Eterna. Vamos lá então, Murilinho. Thank you.
Meu Deus! Maionese, que isso? Vamos lá, velho. Dá um braço. Se fode aí. Tá
Vai rolar uma Chubb D26 agora. Chubb D26. Meu Deus. Quero mandar um beijo pra minha mãe, meus parentes. Me despedir aqui. Minha mãe, pro meu pai. Por terem cuidado da nossa vida. Por esses longos 21 anos e 11 meses de vida. Meu Deus. Dói só de ver o leve. Pensa que era 40 músicas. Vamos fazer o dobro, 40. Só dá pra aprender ela. É. É. Saber pra onde você vai, você vai mandar. Oh!
foi. Descer o meio foi bem melhor. Murilo foi 5-9. Eu meio da como se ficar mais consistente. Foi muito mais. 5-9 do Murilo, mais uma. Você praticamente mataram em 1.82. É sim. É que essa é uma música que a gente tem que saber pra onde que lado que o Rush vai, tá ligado? A próxima? Se você saber, você já se joga meio segundo antes. É uma ajuda. É, tipo, nossa. Você não sabe se com o cara. Essa você tá perdidão. É. Você acerta a nossa aqui, ela E Yogi dama 25 agora, vai esquentar. Tá muito frio. Ignora. Ignora o comentário do. Ignora o amarrador, viu, gente? Ah, uma música de boa aí, gente. Qual? Mó de borraça. Qual da sua? Não, we'll be right back.
Escolhe a penúltima música do Racha. Aí, como é que tá aí? Até agora jogaram um monte de música fácil aí. Acho que não vai dar. Ah, velho, jogar tudo sem sequência é... Puta que pariu. Level 24, over. É muito cagado, já. Aí vai, olha, olha. Muito bem, tá? Muito bem, chegou a pô, isso aí é... Original, seu. Crash demo? Big guitar. Ah, aí, olha que coisa. Ah, deu certo. Esse aí, eu achei esse aí. Tá, e a rolão? Calma que você não vai jogar lenda. Eu separei ela para a última. Tá bom, ela é 25 ou 26? Olha, Marco, não tá aí, Renan. Level 24, over. Vou colocar Geops então. Eu acho que atrasado e vai com esse mano. Joga Justin Bieber, baby. Justin Bieber, level 26. Custom. Further.
Mais uma música. Tranquila. Tranquila. Essa música aí, se você pisar na seta certa, no tempo certo, dá S. A tentativa é válida. É a single performance 3 ali. Ah, é. Ótimo. É, é válido. Você falou, tá falado. Falou ele aí. Nossa. Que isso? É. Sabe quando você olha a música? É, ela é mais fácil que a Yogi mesmo. Mais técnica, mas dá mais fácil. Pode ser que já no resto do final. Ele é intenso tanto quanto a Yogi, só que ele é bem mais curto. Você vai lá, quando você tá estourando, ele acaba. A Yogi você estoura e o rush. E continua. Vai lá, Tubê! Vamos! Agora a música, só vai! Vamos, Tubê!
caralho. Cara, eu vou nessa. Foi mais que eu sempre. Deu Murilo. Mas foi muito bom. Aqui. É, gente, agora tem a última música. Agora tem que botar o barulho pra ser a descer. Não. O outro não. Não, estou cansado. É que eles estão meio cansados, não dá pra bacalhar demais. Mas é a última? É, é a última! Para! Ainda não caiu o paradoxo. Ainda não caiu o paradoxo. Não, não, não. Não, não, não. 1950. Aquela música. Ué, cadê a música? A música vai morrer, né? Ela vai, acabou. Ela vai, tá ligado? Eita! Foi lá pra trás. Nossa! Nossa! Nossa, tá ligado? Foi lá pra trás. Sumiu a música daqui, ué. Véi, sumiu a música aqui. Aí não tem a música. Mas é sua. Remix. Cadê a Leather? A Leather, velho. Vai na Ah, claro que eu vou jogar ela. O ganhador. Pra finalizar, o Gabiru vai desafiar. Peraí, galera, peraí. Ah, porra, Renan. O Renan peidou com as costas ali agora. Ah, as costas? Ainda vai feder ainda. Vai feder. Alguém se aproveita da oportunidade. Quem pra peidar quer peidar agora? Agora. É? É dos baú, Renan. Que vamos lá ver o que eles fazem na Leather. Ah, tem uma parada tonta aqui em cima. Ó, o Gabriel vai jogar ela depois. Tem que tirar a. Tem que tirar. Tem, se não tirar, tem que jogar até tirar. Tiago já acerta. Tem que tirar primeiro, velho. Nossa, foi muito rápido, velho. É, volta. Vai voltar, se quiser. Murilo escolheu a velocidade errada e aqui a gente tem democracia. Mentira, nós somos. É, hã? Que cocô de colchones? Nós somos tudo Nutella. Pede do. Quem tá vendo a viu já vai dizer e voltou, tinha que ser um fracasso. Não, campeonato do Gabiru pode voltar. Eu posso. O seu campeonato tá descalço. Eu posso. Where is your gun? Agora fica fácil.
Ainda tira, hein? Ah, no, you can. Você sabe que você vai tomar porrada? Tá, fecha o olho. É. Quantos foram, Fitz? 1, 2, 12, 9, 8. Danada. Calou. Nossa, você foi 3, você tomou porrada. Isso. É que tá, ah, é verdade. Ficou rápido. Não, mas 3 ia ficar 600, ia ficar tipo, relativamente boa. E 3 normalmente você vai. Eu fui 3 porque é o que eu ia. Vai dar um normalmente 8B, tipo, vai jogar por último aí. É, enfim, ficou bom. Pra finalizar o racha. 8B ele já. Aproveita que eu acertei que você aprendeu. Perdeu, vamos ver o que ele faz na música. Ficou isso aqui. Que ele pegou. 14 a 6 ficou pro Murilo. Agora o Gabriel vai jogar todas as músicas jogadas. Isso. Mata todos. Cadê? Deixa eu mostrar aqui. Daí, rolou essas músicas aí. A Leder é? Pera aí. A Leder é D26. Eu não coloquei o. O Gabriel botou D12. Vai lá mandar um beijo pros fãs. D26. E fala que o Gabriel vai jogar também. Vai dar um beijo. Obrigado por quem assistiu até aqui. Aí. Eu amo vocês, minha gente. Valeu, sim. Vamos lá. Valeu mesmo. Fácil. Tudo falciano. Não, esse cara. Agora eu entendi, vamos jogar uma parada. Daqui a pouco. É, tipo isso, só pra... Cadê eu? Tô aqui. Aí. Vamos ver se amanhã a gente faz algum outro tipo de X1 aqui. É só fechar com o paradoxo, né? Se
Vocês vão fechar com Paradox? É. Ah, eles vão jogar Paradox agora. Vamos voltar. Ô, oh, faz, Luquinhas, faz aí pra gente assistir também, cara, mó massa. Top players fazendo X1 é muito legal de ver. Vocês vão jogar Paradox Single 26. Vamos, vamos, gente. Vamos. Vamos, vamos lá. Caralho. Acabou mesmo? Não quero jogar mais não? Eu dou um zinho de viado agora. Yeah, I'm just aí. Ah, agora o 8B ganhou. Valeu, né? Bom, acabou a primeira fase. Acabou a piscininha. Agora deu 8B. Mas é isso aí então, gente. É, amanhã o Gabiru, hein? Vamos... Cadê? Tá aqui? Ué, tinha botado aqui o troço aqui, que Paradox bônus apareceu ali. Então, valeu todo mundo que assistiu aí e tal. Amanhã vamos ver se a gente faz algum outro tipo de... Então, é isso aí. Valeu a todos. Aquele abraço.
Até!